passo todos os dias antes de dormir. Se eu passar essa porra aqui, eu lembro lá que olha de panela, comprei o que eu matei. Um monte de realista pra fora. Será que é, Jack? Aquela que foi lá? Olha só, olha, olha. Tira!
na frente aí. Obrigado, aí, ô mudão! Faz gol! Bora, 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 na frente! Frente! Sai! Bravo! Bora, bora, bora! Tom! Tom quick! Deu um tiro de pé! Anda! Anda! São três, mano! Três! Ui! Canta gol! Vem, vem, vem! Bora, bora, mano, bora, bora! Vem, David, dois lados, bora, mano! O Samir! O Samir! Usa a cabeça, usa a cabeça agora! Cabeça! Amém, Gnaz! Ei! Vocês entendem, Lei? Claro! Eu sei que é isso! Claro! Tamo junto! O que você falou? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom! Vem, David, vem! Vamos dar costas, joga, joga! Isso, roda, roda! Roda a bola! Tá certo, tá certo, tá certo! Se não dá, é isso! Vem, David, vem! Deixa a vila aí! Atenção, meio, atenção, meio! Dani, salve! Você pode dizer? O menino! Vai te dar a fura, Zé! Vai na pele, vai! Carlos, mano! Júlio! Deixa fora! Fernandes! Não deixa bater!
Paguei duas, foi.
That's a crazy game. Bate, Ismael, vai!
first was for the same guy. Cada um com o seu homem, cada um com o seu homem. Mano, deixa falar aí. Tá empatado? Tá não, tá ganhando vermelho. Não. Tá empatado? Tá empatado. Cheguei. Tá empatado. Ei, cadê o casamento? O casamento? Já era pra falar, velho. Eu deixei você sozinho lá. Aí, não, e a olhada que ele deu. Pô, aqui. Casamento. Cada um com o seu homem, mano. Thank you.